Em local Salvador Arena. Nossa, gente, outra coisa, gente. Sábado e domingo agora. Sábado às 6h30 e domingo às 6h, no Teatro Comune, vai ter o espetáculo Cacilde, dos Doutores da Alegria, que tem dois amigos nossos lá, isso, que é o Eric e o Anderson. E também gente, tem a Carol. A Carol. E também tem o Erickson e também tem uma gente lá. Gente, vamos assistir, eu recomendo, tá? É o último final de semana, semana passada lotou. Então, uma hora antes, gente. Uma hora antes pra garantir seu ingresso, tá bom? No mínimo. No mínimo. Gente, muito obrigado, muito obrigado. Espera, vamos falar da festa da minha mãe. Pode falar, fica à vontade, vai estar aí no site. No dia 24 desse mês, outubro, vai ter a festa da minha mãe. Abalado! Gente, com muita música ao vivo, com o DJ Emo, que sou eu. E a banda Salone Cover, que é a minha banda. É isso aí, gente. Pode ir, fica a festa é a fantasia, vai ser em Ribeirão Pires. A galera que conseguir chegar na estação, a gente vai fazer uns carretos pra levar pra casa, pro lugar da festa. E vai ser muito bacana. Quem puder ir... aparece por lá que vai ser zoeira total. E eu vou fazer caravana saindo de Itaquera, quem quiser também tá saindo no ônibus do metrô Itaquera. A entrada é quanto? É de graça, gente. Foi lá. É de graça, é só aparecer. Aparece se lá. Começar a acabar a comida e a bebida, a gente começa a cobrar. Okay. Wellington, muito obrigado. Divulga pra galera, pros seus amigos do MSN. Daiane também, seus amigos. Toda sexta-feira, 23h59, estaremos ao vivo. Tá bom, gente? Muito obrigado. Quem pode pagar e transmitir? Tchau! Tchau!